Valeu, vai, fica com Deus aí. Boa viagem. Viu como é que tem que prestar atenção na hora que sai da... Viu como é que tem que prestar atenção quando sai da... entra na pista? Não é carreta não, o carro. O carro! Valeu, rapaziada, estamos descendo a serra aqui. Radar aqui a 40. Demora e toma multa. Pra descer não precisa muita pressa não, que é cheio de radar. E é perigoso. Tá de tardinha já. Xandona hoje comeu pneu, hein? Xandona hoje andou, hein? Comeu pneu. Chegou, tá aquele espelhinho do pneu comido, né, no pneu. Ela falou assim: Xandão, hoje eu quero andar. Paulinha falou: hoje eu quero andar. Toma! Seu lado descarregou. Porcaria. Que vamos, hein?
É isso aí, rapaziada. O choro pode durar uma noite, mas a alegria virá. Chama na pressão. É cinco pra cima, uma pra baixo e quatro pra cima e vambora. Receber como é lindo o pôr do sol, vai dar.